Boa noite, igreja. Se coloque de pé em nome de Jesus. Quem vem animado aqui para conquistar, diga graças a Deus. Então você pode aplaudir o Senhor Jesus bem forte. Mas está muito fraco, mais forte aí para o nosso Deus, porque Ele merece toda a honra e toda a glória. Amém? Você crê que Deus tem bênção para a sua vida hoje? Olha o que o Senhor diz aqui no Salmo, capítulo, no Salmo 121. Não precisa abrir sua Bíblia, mas olha o que diz aqui no versículo 1. Diz: elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? De onde me virá o socorro? Faça essa pergunta para você: de onde me virá o socorro? Alguém sabe de onde vem? Amém? Olha a resposta aqui no versículo 2: o meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ou seja, Deus está falando que o socorro vem do Criador de todas as coisas. O seu socorro vem daquele que surpreende você. Às vezes nós esperamos muito em homens, esperamos muito em alguém. Ai, o que vai acontecer? Ai, o que eu preciso fazer? Não, espere no Senhor. Amém, povo de Deus? O seu socorro vem dEle, Ele sabe de todas as coisas, Ele sabe como trabalhar, Ele sabe como fazer tudo. Então espera no Senhor, confia nEle, o mais Ele fará, assim diz o Senhor. Amém? Então, muitas pessoas estão elevando os olhos, só que estão olhando o monte. E o monte simboliza aqui nessa passagem os problemas, as adversidades, aquilo que se levanta contra a nossa vida. Então muitas pessoas elevam os olhos, só que ficam parados no monte. Não, é acima dos montes você tem que elevar os seus olhos, porque é lá do alto que vem o seu socorro. Amém? E Ele está chegando na sua vida hoje. Quem toma posse dessa bênção aqui? Glória a Deus, que o Senhor possa falar mais ao seu coração nessa noite. Feche os seus olhos, em o nome do Senhor Jesus. Grandes coisas o Senhor tem a fazer, meu irmão, minha irmã, na sua vida. Porque Ele que te chamou para essa obra, Ele que te chamou para ter um voo alto. Ah, e você vai voar como águia, porque assim o Senhor tem nos ensinado, Pai. Nós queremos olhar para o Senhor, para o alto, porque é daí que vem o nosso socorro. O nosso socorro vem do Senhor, daquele que fez todas as coisas, daquele que fez os céus e a terra. Oh, Espírito Santo de Deus, vem operar aqui no nosso meio maravilhas. Vem surpreender o teu povo nessa noite. Surpreenda a tua igreja, Senhor. Mostre a tua glória, mostre o teu poder aqui nesse lugar. Isso, levante a sua voz nessa hora e vai falando com Deus Todo-Poderoso. Vai falando com o teu Deus, o Criador dos céus e da terra. Ele quer te surpreender nessa noite. Ele quer fazer coisas extraordinárias acontecer. Oh, Espírito Santo de Deus, mova aqui, Pai, o sobrenatural. Mova, Senhor, aqui neste lugar algo grandioso, porque nós cremos num Deus que é grande. O Deus Criador dos céus e da terra é o que está trazendo socorro para nós. Recebemos a nossa bênção hoje, Pai. Tomamos posse de tudo que o Senhor tem preparado para nós, porque são grandes as coisas que o Senhor tem. Os planos do Senhor são maiores para você, minha irmã. Os planos do Senhor são grandes para você. Creia, creia nesse Deus. Isso, tome posse da sua bênção. Creia no melhor que está preparado, porque Ele é o Deus Todo-Poderoso. Oh, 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 oh. Você pode louvar assim ao Senhor, declare: oh, oh. Quanto mais eu corro, declaro assim. Quanto mais eu corro, mais cansado fico. Não importa o quanto eu me sacrifico, meus objetivos não consigo alcançar. Já trilhei em todos.
todos os caminhos. Já gritei por todos, mas fiquei sozinho. Sinto minha força se esgotar. Vem me ajudar. Tenho ouvido falar das tuas maravilhas. E tens poder pra salvar. Escreve um novo começo. Escreve um novo começo pra minha vida. Creio que ainda hoje tudo vai mudar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Tua palavra diz que vais me escutar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Meu coração só quer ouvir o teu falar. Ele quer ouvir o teu falar nessa noite. É dele que vem o seu socorro. E o Senhor vem te socorrer nessa hora. Oh, aleluias, aleluias. Quanto mais eu corro do início, declare. Quanto mais eu corro, mais cansado fico. Não importa o quanto eu me sacrifico, meus objetivos não consigo alcançar. Já trilhei em todos os caminhos, já gritei por todos, mas fiquei sozinho. Sinto minha força se esgotar, vem me ajudar. Tenho ouvido falar das tuas maravilhas. E tens poder pra salvar. Escreve uma nova história aqui, Jesus. Escreve um novo começo pra minha vida. Creio que ainda hoje tudo vai mudar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Tua palavra diz que vais me escutar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Meu coração só quer ouvir o teu falar. Levantarei meus olhos e clamarei. Aleluia. Tua palavra diz que vais me escutar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Meu coração só quer ouvir o teu falar. Oh, oh, oh. Adora Ele. Oh, oh. Ele quer ouvir a sua voz. Oh, oh, oh. Levante a sua voz. Oh, Ele está presente aqui. Oh, oh, mais uma vez, diga. Oh, é a presença dEle. Oh, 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 levantarei os meus olhos. Levantarei meus olhos e clamarei. O socorro vem dEle.
Tua palavra diz que vais me escutar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Meu coração só quer ouvir o teu falar. Levantarei meus olhos e clamarei. Tua palavra diz que vais me escutar. Levantarei e clamarei. Meu coração só quer ouvir o teu falar. E é o Deus que quer falar contigo nessa noite. Oh, igreja, chame por Ele nessa hora. Diga: Senhor, eu estou aqui. Eu quero ouvir a tua voz. O socorro vem de ti. Tudo que eu preciso está em ti. Tudo que eu preciso vem de ti. Isso, levante a sua voz em oração. É a sua voz que Deus quer ouvir nessa noite. Vai se aproximando do teu Deus. Vai se aproximando do Deus que vai te surpreender. Isso é a presença dEle aqui nesse lugar. Você pode se envolver com Ele, meu irmão. Isso, quebre o gelo, quebre a frieza. Oh, se envolva com Deus Todo-Poderoso. É Ele que te fortalece. É Ele que te vivifica. Oh, é Ele que te mantém de pé. Essa é a presença de Deus. Eu quero mais de Ti, Senhor. Oh, eu quero mais de Ti, Senhor. A Tua palavra diz que o Senhor ouve a nossa voz. Oh, o justo clama e o Senhor responde. Vem respondendo a oração do Teu povo. Vem respondendo a oração da Tua igreja. Oh, aleluias, aleluias. Ori canta lama lama surere canta lama lama na. Oh, presença de Deus. Isso é no mundo espiritual que você precisa estar. É nesse mundo espiritual que as coisas acontecem, meu irmão. Vai se achegando mais perto do teu Deus. Vai se achegando mais perto dEle. Ele disse: chegai-vos a mim e eu chegarei a vós. Deus tem coisas grandes a fazer nessa noite. Isso, deixa a sua preocupação de lado. Para de olhar o monte e comece a olhar para o Senhor. Comece a olhar para a palavra, porque é dEle que vai vir o teu socorro. Oh, aleluias, aleluias. Queremos a paz que vem de ti, Senhor. O Senhor é o Deus da prosperidade. Mas prosperidade não é só dinheiro, não. A prosperidade também é abundância de alegria. Deus quer trazer alegria para a sua vida. Deus quer trazer a paz que você precisa. Oh, vai chamando por Ele. Diga: Senhor, eu estou aqui. Eu preciso de Ti. Oh, eu preciso sentir a Tua presença. Eu quero ouvir a Tua voz. Oh, aleluias, aleluias, Senhor. Graças Te damos pela Tua presença aqui. Graças Te damos por tudo que tem feito, Pai, e por aquilo que vais fazer, porque o Senhor é o Deus que surpreende. O Senhor é o Deus Todo-Poderoso. Oh, aleluias, aleluias. Te adoramos, Senhor. Oh, Te adoramos, Senhor. Levantarei, declare. Levantarei meus olhos e clamarei. Tua palavra diz que vais me escutar. Levantarei meus olhos e clamarei socorro. Meu coração só quer ouvir o teu falar. Levante as suas mãos o mais alto que você puder. Diga assim para o Senhor: Senhor Jesus. Diga: Senhor Jesus. Diga: fale comigo nessa noite. Porque eu sei que o Senhor é o Deus que surpreende. Vamos aplaudir esse Senhor. Bem forte. Oh, glória a Deus. Vira para o irmão do seu lado, para a irmã do seu lado, fala: Deus vai te surpreender, meu irmão, minha irmã.
Deus vai te surpreender, é só você crer, é só você acreditar nesse Deus de poder, amém? O poder de Deus não é limitado, o mover de Deus não é limitado, ele é sobrenatural. Quando você pensa que não tem jeito, é ali que o Senhor começa a agir, é ali que o Senhor começa a operar, porque nele tudo nós podemos. Levanta sua mãozinha assim e fala assim: ah, eu tudo posso naquele que me fortalece. O seu Deus é bom, sim ou não? Diga assim: o meu Deus é bom demais. Ah, mas está muito fraco, muito triste, que isso? Diga assim: o meu Deus é bom demais. Ah, então ele vai fazer maravilhas, porque ele é bom. Diga glória a Deus. Então vamos aplaudir o Deus Todo-Poderoso, ó, com alegria. Assim, ó. Tchá, tchá. Louvando e adorando ao Senhor. Você tudo pode nesse Deus, meu irmão. É só você acreditar, porque ele é bom. Meu Deus é bom demais, ele é capaz de fazer muito mais. Não tenho que temer, basta apenas crer e esperar e permanecer. Eu creio que minha vida está em tuas mãos. Eu vou confiar, porque nele tudo posso. Levanta sua mãozinha assim e declare, ó. Tudo posso em Deus. Ele é o quê? Minha força pra vencer todo mal. Nas palmas, não há nada aqui que possa impedir teu favor. Nada vai me abalar, ó. Nada vai me abalar, pois minha fé está em quem? Nele, que me fortalece. Eu creio que minha vida está em tuas mãos. E eu vou confiar, porque nele tudo posso. Então declare com fé: tudo posso. Tudo posso em Deus. Ele é o quê? Minha força pra vencer todo mal. Não há nada aqui que possa impedir teu favor sobre mim. E nas palmas, louvando e adorando ao Senhor, ó. Quem crê que o Senhor tem bênção, diga amém. Ele é bom. O nosso Deus é bom demais. Mais uma vez você vai declarar. Declare assim, ó. Meu Deus é bom demais, ele é capaz de fazer o quê? Muito mais. Não tenho que temer, basta apenas crer e esperar e permanecer. Eu creio que minha vida está em tuas mãos. Eu vou confiar, porque nele tudo posso. Quem pode no Senhor, declare. Tudo posso em Deus. Ele é o quê? Minha força pra vencer todo mal. Não há nada aqui que possa impedir teu favor. Nada vai me abalar, nada vai me abalar, pois minha fé está em quem? Nele, que me fortalece. Eu creio que minha vida está em tuas mãos. Eu vou confiar, porque nele tudo posso. Bem forte para Jesus. Tudo posso em Ele. É minha força pra vencer o quê? Todo mal. Não há nada aqui que possa impedir teu favor. Tudo posso em Deus, declare. Tudo posso em Deus. Ele é minha força pra vencer todo mal. Não há nada aqui que possa impedir teu favor sobre mim, Senhor. Vamos aplaudir esse Deus. Glória a Deus. Existe alguma coisa que pode impedir o agir de Deus?
Não, nada pode impedir o agir de Deus, porque a palavra de Deus diz: agindo eu, ninguém impedirá. Agindo Deus, ninguém pode impedir. É só você crer e permanecer firme. Permaneça firme na oração, permaneça firme na palavra que Deus falou contigo. Não retroceda, permaneça firme, que a luz vai brilhar no seu caminho. Amém, povo de Deus? O milagre vai acontecer ou não vai? Só quem crê em milagre aí diga um glória a Deus bem forte. Esse é o milagre que Deus ele faz. Ele faz milagres. E você que crê, fecha seus olhos mais uma vez. Fale com teu Deus, peça para Ele falar contigo. Peça para Ele abrir os teus olhos espirituais. Pai, nós cremos em milagres. Nós cremos, meu Deus, no sobrenatural. Então vem fazendo milagres aqui nesse lugar. Vem operando maravilhas, Pai, na vida daquele que crê. Porque o Senhor disse: se cremos, veremos a Tua glória. E aqui está a Tua igreja que crê. Aqui está o Teu povo que confia em Ti, que acredita, meu Deus, nas promessas, que acredita nos milagres. Oh, Pai, iremos alcançar todas as bênçãos que o Senhor preparou para nós. E teremos um voo alto, porque assim o Senhor nos chamou, Pai. O Senhor nos fez prosperar. O Senhor nos deu um dom que é irrevogável. O dom da prosperidade, meu irmão, Deus não toma de volta. Ele já te deu, é seu. Você já pode usufruir de todas as bênçãos. Você já pode desfrutar de todas as maravilhas, porque Deus já te deu. Tome posse de cada uma delas. Oh, aleluia, Senhor. Nós cremos, Pai, no milagre. E não vamos desistir. Não vamos olhar para trás. Vamos permanecer firmes e constantes naquilo que o Senhor falou ao nosso coração. Aleluia. Te adoramos. Não vou me entregar, não vou desistir de lutar. Eu sei, sei que ainda vou viver o melhor de Deus pra mim. Ele tem sempre o melhor. Se agora não posso ver uma solução e parece que tudo acabou, eu sei que em breve o meu Redentor virá me socorrer e o milagre vai acontecer na sua vida, na sua casa. A palavra final vem do Senhor. Ele está trabalhando em meu favor. Não importa se dizem que não. Ouça o Senhor, Ele está o sim e o amém. Minha resposta está perto de chegar. Eu vou resistir, vou confiar que Ele fará. Não se entregue, não desista, não pare no meio do caminho, porque maior é aquele que está contigo do que aquele que está no mundo. Ah, meu irmão, minha irmã, é para avançar, é para avançar, porque Deus te chamou para este negócio. Oh, Pai, não iremos desistir, não iremos retroceder, porque sabemos que maior é o Senhor que está conosco e tem bênçãos e tem milagres. Não se entregue, meu irmão. Não vou me entregar, não vou desistir. Não desista de lutar, de lutar. Sei
ainda vou viver o melhor. Creia nisso. De Deus pra mim. Talvez os seus olhos não vejam agora. Se agora não posso ver uma solução, e parece que tudo acabou, eu sei, sei que em breve o meu rei Jesus virá. Ele virá com socorro para a sua vida, me socorrer. Levante as suas mãos, você que crê. E um milagre vai acontecer. É Deus que diz. A palavra final vem do Senhor. Ele está trabalhando em meu favor. Não importa se dizem que não. Nele está o sim e o amém. Minha resposta está perto de chegar. Eu vou resistir, vou confiar que Ele fará. Mais uma noite que você voará alto. Mais uma noite que você vivenciará as maravilhas. E nós pedimos, Pai, nos use poderosamente. Transforme, ó Deus, todas as situações. E faça, Pai, cada vida viver algo grande. Tu és o Deus que surpreende, Tu és o Deus que é poderoso. E que vai fazer acontecer em nosso meio melhor. Em o nome de Jesus. Que Ele te abençoe em tudo que você fizer, com a direção e a bênção dEle, para a glória de Deus. O milagre vai acontecer na sua vida. Você que crê, levante as mãos aos céus. E acredite e confie, entregando tudo que você tem a Ele, inclusive o seu coração. Um milagre vai acontecer. A palavra final, ela vem do Senhor. A palavra final vem do Senhor. Ele está trabalhando. Ele está trabalhando em seu meu favor. Não importa. Não importa se dizem que não. Nele está o sim, o amém. Nele está o sim e o amém. A minha resposta está. Minha resposta está perto de chegar. Eu vou resistir. E confiar. Vou confiar. Que Ele fará. Que Ele fará. Diga, Senhor Jesus, eu vou voar alto com a Tua bênção em nome de Jesus. Vamos aplaudir. Noite de vitória para a sua vida. Graças ao nosso bom Deus. Amém. Boa noite, vencedores. Que Deus abençoe muito a sua vinda, o seu momento aqui na casa de Deus. Amém, pessoal? Podem se assentar em nome de Jesus. Vai lá em nome de Jesus. Fique à vontade, estamos nessa campanha de fé, pessoal, para quem quer ser grande, ter esse conhecimento, aprendizado. Essa é a terceira semana, esta campanha vai até o dia 13 de agosto, que é uma terça-feira, e com certeza você pode esperar o melhor de Deus na sua vida, e glória a Deus que você tem participado e estado firme. Se alguém ainda não estava participando e começou hoje, você que precisa, ainda não tem esse envelope que está aqui dentro, os propósitos da campanha, dentro desse envelope, pessoal, vai ter a estola, que é esse manto que nós utilizamos para oração, tá bom? Determinação aí do seu crescimento profissional, financeiro, do seu entendimento para ter esse crescimento, e dentro também o pedido de oração que é retornável,
Tá bom? Esse pedido, você, cada semana, você traz um. Você deixa e leva outro. Então, isso acaba sendo que você retorna cada terça-feira com um novo pedido de 7 semanas. Então, se alguém não tem, pegue o seu para você estar ligado com a gente. Na hora da oração, pessoal, nós esticamos esta parte onde nós determinamos o seu crescimento, a sua prosperidade, esta bênção tão poderosa que nós estamos clamando aqui e aprendendo em nome de Jesus. Amém, pessoal? E essa noite será também especial, estaremos estudando mais um pouco sobre a vida da águia, né? Quem não está aí acompanhando, tem aí esse ninho onde colocamos este pedido de oração, e essa noite vai ser especial. Todas as terças-feiras, durante 7 terças-feiras, estamos aqui nesse propósito para fazer você ter o entendimento para poder crescer, para realmente saber até onde Deus pode levar você. E hoje você vai entender que nós precisamos buscar os nossos limites máximos, né, para poder realmente alcançar os nossos alvos. E isso é bem fácil de interpretar, nós vamos ver isso em uma parábola que eu vou contar daqui a pouco, do decorrer da mensagem, sobre a águia. E nós temos que realmente ver qual que é o nosso limite máximo. Isso em qualquer área da nossa vida não é diferente. Não é diferente quando se trata da vida financeira, pessoal. Todos nós temos um limite máximo, é nesse limite que você se sobressai. Né? Eu lembro de um pregador, por exemplo, que escreveu um livro, já falei isso aqui algumas vezes, né, para algumas pessoas. E esse pregador, ele fez esse livro, ele fala sobre liderança nesse livro, né, de como você ser um líder e tudo mais. E ele fala que ele foi participar de um triatlon, né, que são modalidades físicas, exercícios físicos e tudo mais. E ele queria participar desse evento que aconteceria. Ele, para isso, teve que se preparar. E ele começou a se preparar tudo mais, debaixo de chuva, debaixo de sol, de manhã, independente do horário, no frio, no calor, porque você não sabe, a pessoa que se prepara para algo assim, não sabe o dia que vai enfrentar, quando tiver, realmente no dia da prova, se vai estar quente, se vai estar frio, né? Ainda que esteja dependendo da estação, pode ser que chova. Então você tem que estar sempre preparado. E ele começou a fazer o treinamento para tudo isso, e aquele negócio foi feito, sendo feito. Beleza, chegou o dia da prova, e ele começou a prova e tudo mais. Ele não fez para ganhar, ele fez para fazer a prova completa, porque o foco dele não era chegar em primeiro, era vencer a si mesmo. Bom, ele se preparou dentro do limite dele, chegou o dia da prova, quando ele estava na parte do remo, quando ele estava já nessa parte que estava sobre, no decorrer da prova, na questão geral, ele falou que ele não aguentava mais. E ele é por ser uma pessoa de Deus, e ele, no meio do mar, vamos dizer assim, estava ali, ele falou com Deus, ele falando, isso aí está no livro dele, e ele estava falando, olha, Senhor, eu não estou aguentando mais, está muito difícil, eu vou desistir, eu vou pedir para sair, eu não aguento mais. Aí ele falou que Deus falou com ele no coração dele, ele falou assim, todo o seu treinamento, tudo que você fez para chegar até aqui, não era só para chegar até aqui, tudo que você fez é para essa parte mais difícil, que quando você acha que não tem mais condição, você continua e eu venho e te abençoo e te dou a força que você precisa. Então, quando nós entendemos que nós podemos ultrapassar o nosso limite máximo, você chega no ápice da onde você tem buscado. É muito fácil, pessoal. É muito fácil as pessoas verem a situação e desistir. Todos nós temos dias maus, é ou não é, pessoal? Só que a gente tem que saber superar. E como que nós superamos? Hoje nós vamos estudar sobre a vida da águia, trazer isso para o nosso campo espiritual e financeiro, que a águia, mesmo que ela seja águia, se ela for criada com outro tipo de ave, ela pode perder a sua essência. E nós que somos de Deus, nós nascemos com um coração vencedor. Amém, gente? Nós nascemos, Deus nos chamou, não chamou por sermos especiais aos olhos dele. Não, mas nós somos especiais nesse mundo inteiro. Não só aos olhos dele, ele sabe quem nós somos, mas ele te escolheu. Então nós nascemos com esse espírito de vencedor. Alguém gosta de perder aqui, pessoal? Ah, pastor, não, eu gosto de ser derrotado. Eu garanto que não tem ninguém que goste de fazer. Às vezes nós temos que aceitar que nós não vencemos. E aí entra a questão de humildade e tudo mais, reconhecimento. Mas garanto que todo mundo gosta de ganhar.
E não de ganhar de competição só não, pessoal, mas de vencer os obstáculos da vida, de superar os seus limites. E nós vamos ver isso com a águia. Só que para nós vermos isso, entendermos isso, nós temos que saber se nós estamos sendo realmente uma águia com um coração de águia, ou se nós estamos sendo uma águia com um coração de galinha, que é bem pequeno. Nós vamos fazer a comparação hoje, mas para chegar lá, vamos para a palavra de Deus? Então, vamos vencer e vamos voar alto, hein? Quero que você que tenha aí vontade de crescer, anote. Quem não quiser anotar, o problema é seu, só que eu te garanto que você vai crescer bem menos do que quem está anotando, tá? Sério, pastor, sério. Quando você vai para a faculdade, se você anota, se você não anota nada, você vai bem na prova? Nada, nada, nada. Então, a mesma coisa aqui. Para mim, isso aqui é uma aula. Eu tenho falado isso aí, eu falo de segunda-feira. Para quem me assiste na segunda-feira, lá na sede, quando nós fazemos os cultos, né? Você vê, se você perceber, você pode perceber que eu, diferente de outros cultos, de questão de família, libertação, existe uma necessidade de motivação. Então precisa ser um pouquinho mais ativo, né? Para a pessoa pegar, para a pessoa despertar, para a pessoa parar de ser aquela mesma coisa. Nós temos que ter isso dentro de nós, pessoal. E olha, funciona, viu? O negócio é bom. Então, se não começou a anotar, aprende a anotar. Seu celular tem aquele bloquinho de nota, então seja um pouco inteligente e anota. Se não tiver um bloquinho de nota, cria algum. Pega um papel cobreiro aí e começa a anotar. Porque eu te garanto que vai te ajudar, senão não seria necessário. Pelo menos eu faço isso como parte humana. Né? Quando eu anoto, eu guardo mais. Alguém é assim também? É assim também? Alguém está aqui? Quem estiver com sono, bebe um copo de água para não dormir nesse culto, hein, gente? Isso aqui é para quem quer crescer, pessoal. Não estou aqui para passar tempo. Estou tirando minha terça-feira para fazer você crescer. Então não vai passar, não vai brincar aqui não, coisa é séria. Eu vim aqui para cochilar, vou acordar você na frente da câmera aqui, falar, ó, tem gente da minha igreja dormindo. Está passando, não vai passar na nossa TV isso aqui. Pessoal, coisa séria, nós temos que voar alto. Não coloquei uma águia aqui, um ninho aqui para brincar, coisa é séria. É para despertar, assim, o que é você da minha vida? E aí pode ficar falando, é isso, é que tem que ser alguém diferente, nós temos que ter essa sede. É assim, superar o nosso limite máximo. Tem que ser assim. E para isso, cuidado com quem você anda. Tá bom? E eu falo até referente a papai e mamãe. Se eles não têm a mente para cima, só seja filho, não seja sócio. Há uma grande diferença, né, pessoal? Segunda carta aos Coríntios, né? Primeira não. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 6. A coisa é séria. Quem quer crescer aqui? Então tem que ser para cima. Para baixo, irmãozinho, do jeito que você tá bom. Continua sofrendo desse jeito miserável. É, deve para todo mundo, viu, filho? É assim que Deus quer que você seja. É assim que Deus quer que eu fale? Claro que não, meu irmão. Tem que chegar e fazer acontecer. Vamos lá. Segunda carta aos Coríntios 6, 14. Para quem quer vencer, tem que estar disposto a vencer. Famoso piloto de Fórmula 1, já falecido, nosso eterno Ayrton Senna. Quem que lembra dele? Que pergunta boba, né? Acho que até quem não nasceu já lembra dele. Ele falou uma vez o seguinte, meu irmão que cita muito essa frase, e eu guardei isso no meu coração, ele disse assim, ó, só para você entender, o segundo colocado é o primeiro dos derrotados. Não é à toa que ele era vencedor, né, gente? Então, cheguei em segundo, parabéns, filho, você se esforçou. Você foi o primeiro a perder. Porque o que venceu é quem venceu. Ele chegou, não é não? Mas o segundo foi o primeiro a perder do primeiro. Então, o segundo é o primeiro dos perdedores. Se nós pensarmos por esse ponto de vista, né? Claro, é um mérito, ganhou a medalha de prata, mas o ouro é mais valioso. Pessoal, nós temos que despertar. Supere o seu limite máximo. E para isso tem que parar de ficar com cara fechada e sorrir, porque Jesus só gosta de quem a gente é feliz, viu, gente? Gente triste aqui já não funciona, não. 2 Coríntios capítulo 6, versículo 14. Cuidado com quem você divide as suas ideias de crescimento. Tem gente que não pensa igual a você. Você não conhece o pensamento de quem está do seu lado. Não só aqui não, tá, gente? Estou falando do mundo.
É complicado. Às vezes acontece entre casais. Imagina contra entre amigos e colegas. Nós temos que ver com quem nós andamos. Mas vamos entender primeiro. Traga isso para o âmbito empresarial, financeiro, em qualquer outra área que você que envolva o seu trabalho, tá? Para o seu crescimento. Segunda carta aos Coríntios 6,14. Não vos prendais a um jugo desigual com os infiéis. Porque que sociedade tem a justiça com a injustiça? E que comunhão tem a luz com as trevas? E que concórdia há entre Cristo e Belial? Ou que parte tem o fiel com o infiel? Não vou citar nomes, mas tem um exemplo muito bom no campo espiritual do que eu vou falar para vocês. Um pastor conhecido nosso, mas estou falando de muitos anos atrás, quem contou isso para mim foi minha esposa. Ele, quando ia pegar carona, ele tinha acesso à pessoa, ele ia pedir uma carona para alguém, para o irmão da igreja, por exemplo. Quando ele ia pegar carona, ele falou: irmão, você pode me levar, sei lá, na rodoviária? Preciso pegar um ônibus, você pode me levar lá? Antes de ele entrar no carro, ou se alguém oferecesse carona para ele, ele tivesse liberdade para falar com a pessoa, ele perguntava: viu, o irmão é dizimista? Ele perguntava. Se ele falasse sim, pastor, então tá bom. Se ele falasse não, pode ir, quero sua carona não. Mas por quê? Porque pela sua infidelidade você pode bater o carro, eu estou dentro, não estou fora. Vou só andar com quem é fiel. Ai, pastor, que ele generalizou, né? Não sei, eu nunca fiz isso, não sei, mas eu não discordo dele, não. Não tem sociedade com infiel, pessoal. Por favor, não vai deixar de andar de carona com alguém por isso, tá? Não pego mais Uber, pastor, não pego mais táxi, não vou pegar, porque eu sei que o cidadão é infiel, não estou falando, mas ele fazia isso. Ele fazia isso, porque se vão dar com fiel, amanhã ou depois o diabo está aí, o devorador está na vida dele, pode bater no carro dele, eu estou dentro. Então melhor não ir, não, vou com alguém que é fiel, que os anjos do Senhor estão aí guardando. Obediência em todos os sentidos. Então generalizei com uma verdade. Talvez se falar isso para alguém fique abismado, mas é uma verdade, é infiel. Por que vão dar com um infiel? Amanhã ou depois o negócio, o bicho pega para ele e aí eu estou lá, estou fora. Um cuidado muito importante. E na empresa? E aí? E no seu negócio? E no que você quer conquistar? E nos planos que você tem dentro da sua casa? Com quem você tem dividido as suas ideias? Não tenha jugo desigual. Quando nós falamos jugo desigual, não é só de fé, hein, pessoal? Claro que a base principal é essa. Né? A base principal é essa, jogar para o lado da fé. Mas nós também, que estamos falando de coisas de conquistas financeiras, isso, aquilo, outro. Pessoal, se eu andar com uma pessoa que não tem a mesma sede de crescer do que eu, possivelmente eu vou aceitar alguma ideia dela que vai me colocar para baixo. Então nós temos que tomar cuidado com quem nós realmente fazemos sociedade. Essa pessoa está com sede de você crescer. Supondo que você vai abrir um negócio. Não sei, vou falar, não vou dar detalhes do que pode se abrir. Você vai abrir uma empresa. Aí você tem aquela vontade de já ser alguém que mais para frente, olha, vamos começar a empresa aqui, só que na sua mente você já está lá. Bom, já está passando o tempo, eu tenho vontade de expandir. Né? De abrir uma filial em tal outra cidade, aquilo outro. Você tem essa sede de crescer. Aí você faz uma sociedade com alguém que tem a mente ali. Eu só quero ficar aqui para sempre. Não quero ter trabalho de aumentar. Chega o dia que você toma essa decisão de aumentar. O seu sócio não quer, vai dar contenda. Então temos que ter justamente esse entendimento. Nós somos pessoas com coração de vencedores. Assim como a águia nasce com coração de águia. Amém, pessoal? Só que se nós convivermos com pessoas que não são ou não querem ser dessa forma, é como consequência, há uma necessidade, mas como consequência de nós não permitir, mas sem querer deixar alguém nos influenciar. Olha o que diz no livro de Provérbios, capítulo 13. Provérbios, capítulo 13. Provérbios 13, versículo 20, gente, vamos lá. É para voar alto, às vezes tem que dar uns empurrãozinhos, viu, gente? É normal.
Mas nós temos que fazer isso. E falando empurrãozinho, semana que vem a gente vai aprender sobre isso. Vamos lá. Provérbios 13, versículo é o 20. Então veja com quem você divide o seu negócio, as ideias do seu negócio, por favor. Né? Estou falando para você deixar de viver, conviver com alguma pessoa. Mas tem que ver se o jugo não está sendo desigual. Você tem um jugo de tal forma, e se a pessoa tiver um jugo para baixo, e você quiser se unir com ela, vai acontecer grandes problemas. Às vezes as pessoas podem ficar até abismadas. Por exemplo, eu falei daquele momento do pastor do dízimo. Se você ficou um pouquinho incomodado com isso, o seu jugo é diferente do meu. Eu não posso andar com você como parceiro. Posso ser conhecido o seu. Paz, Deus te abençoe, vai com Jesus. Mas não posso, porque você não pensa igual eu. Dá para entender o que eu estou dizendo, pessoal? Então, se você se incomodou, você vai ficar sempre pequenininho. E aí você não pode ir longe. Então, se você quiser, você vai tentar grudar na minha perna. Estou usando o meu exemplo para ficar fácil. E eu não quero ninguém grudar na minha perna. Eu quero que você junto cresça. Da mesma forma, você deve pensar. Porque é assim que funciona. Jugo desigual. Jugo vem de julgar, de julgamento. A gente tem um jugo desigual. Eu julgo que você pode ser vencedor. Se você julgar que não pode, como que vai ser? Então nós temos que entender isso, pessoal. Só para entendimento e leva para a vida. Por isso que eu digo, anota para você entender. Tem coisas que você não vai lembrar se você não anotar. E aí você vai esquecer. O que foi aquela pregação? Gostei bastante, pastor. Me passa depois, passo nada. Quem não anotar, não vou passar mais nada. Tem que estar colocando o que você quiser. Por quê? Porque você cresce. Provérbios 13, 20. Nada ninguém mais do que o sábio Salomão, que deixou isso aqui bem claro. Anda com os sábios e serás o quê? Sábio. Ou ficarás, está escrito ali. Mas o companheiro dos tolos será afligido. Ué, está escrito, ande com os sábios e será sábio. Pessoal, está tudo na Bíblia para você ser o que Deus quer que você seja. Você nasceu, coloca isso no seu coração, com o coração de um vencedor. Você nasceu para ser grande. Afinal, esse culto é para quem quer ser grande. Quem quer ser grande? Você nasceu para ser grande. Não é algo que vai surgir em você. Você já nasceu. Águia já nasce como uma águia. Ela não precisa se tornar uma águia. Você nasce para vencer. Eu nasço para vencer. Nós nascemos para vencer. Só que com o tempo, o passar do tempo, vai sendo despertado isso dentro de nós. Mas já estava lá. Só que nós temos que ver se o nosso jugo não está sendo desigual e estamos sendo criados com alguém ou com algo ou com uma situação que não nos permite crescer. Para que uma criança se desenvolva fora do útero, né, quando ela nasce, é preciso cortar o cordão umbilical. E se ficasse preso? Imagina que beleza como que ia ser, pessoal. Não sei se era possível. Eu acho que não é possível, não sou nada, não sei nada sobre isso. Mas imagina lá, meu rapaz, por que você sempre está grudado com a sua mãe? Aí ele vai lá e erga a barriga, por causa disso aqui, ó. Desse tamanho, pois é, tem que cortar. Tem que cortar, ela não deixou de ser sua mãe se você cortar. Mas se você ficar, estou falando de mãe assim, o que é fácil de entender, tá, pessoal? Não falando que é mãe, pai, estou falando de sociedade, estou falando de quem realmente, às vezes, trabalha com pai e com mãe, isso é fato. Mas não é para isso que eu estou falando. Estou falando, se você não cortar, você não cresce. Se você pegar um peixe de porte grande e criar ele dentro de um aquário, quem já conhece isso, ele não cresce mais do que o aquário, ainda que ele se torne maior que o aquário. O aquário que ele está não permite. Agora joga ele no oceano. Então nós temos que ver o que tem sido. Ande com os sábios e será sábio. Mas o companheiro dos tolos será afligido. Está sendo afligido no seu negócio? Então significa que tem algum companheiro seu que está ou não está sendo sábio, né? Para não ficar ofensivo. Mas nós temos que entender isso, pessoal. É voar alto. Escolha quem hoje você será. Mesmo que você saiba que nasceu como águia, se você for criado, pessoal, não é pejorativo. É o exemplo, que tem até uma parábola, que tem até livro escrito sobre isso. Se você, mesmo que tenha nascido como águia, se você for criado com galinha, o seu futuro vai ser ciscar, pegar comidinha no chão com bico e virar comida das pessoas, porque a galinha faz isso, ainda que ela seja gente boa não, né? Ainda que ela seja ave boa, mas ela não voa, nem um pouquinho.
Baixou o som aqui, ó. Eu estou falando, dá um toque aí que mexeu, alguma coisa aconteceu. Vocês estão me ouvindo bem? Ah, eu que não estou me ouvindo bem. Mas não tem problema, se vocês estão me ouvindo é o que vale. Voltando para cá, pessoal. Então você não vai ver uma águia ciscar. Só se ela for criada como uma galinha. Aí eu conto uma parábola para você, que é a parábola do culto de hoje. Pessoal, essa mesma mensagem eu fiz na sede, Deus deu esse entendimento. Agora está com algumas coisas novas que a gente aprimora e Deus vai dando, e graças a Deus por isso, né? Mas, por exemplo, tem uma parábola, não sei se vocês já ouviram. Quem fez essa parábola não é parábola bíblica não, tá, pessoal? É o James... Não sei como que chama o resto do outro nome dele. É Gray, alguma coisa assim. Ele que contou essa parábola, vou usar as minhas palavras para você. Ele fala da parábola da galinha e da águia. Um certo camponês, um dia, ele saiu da sua casa e foi para o campo procurar um filhote de pássaro para criar em sua fazenda, que ele tinha em seu campo. E ele foi para a floresta, melhor dizendo, e encontrou um filhotinho de águia. Pegou esse filhotinho e levou para casa e colocou para ser criado junto com as galinhas aonde elas ficavam. E assim ela foi crescendo. E foi crescendo com as galinhas, comendo as comidas das galinhas, e acabou se tornando, em questão de atitudes, como as galinhas. Então ela ciscava, comia isso e aquilo. Até certo um dia um naturalista aparecer nessa fazenda, onde que o camponês era responsável. E aí ele chegou e ele viu, chamou a atenção, porque onde que estavam as galinhas também havia uma águia, que chegava quando ele abrisse as asas até 3 metros de altura, de comprimento, altura, de comprimento. E ele chegou e falou assim: rapaz, o que, que essa águia está fazendo no meio das galinhas? Não, fica tranquilo, ela não está se sentindo incomodada, porque desde quando eu peguei ela como filhotinho, eu a criei como uma galinha. Então ela vive tranquilamente sendo uma galinha, mesmo sendo uma águia. Ele falou: isso está errado, porque essa águia nasceu águia, ela não é o lugar dela, ela precisa fazer o que ela nasceu para fazer. E ele falou: não, fica tranquilo, ela já está acostumada. E mesmo que você tende, ela nem vai mais fazer o que ela tem que fazer, porque ela já acostumou, já cresceu, já está tudo adaptado. Ele falou: então posso fazer um teste? Ele falou: pode, fica à vontade. E se ela voar, você libera? Sim, tudo bem, se você conseguir ela fazer ela se tornar quem ela é. Então tá bom. Ele falou, pegou a águia, colocou ela no seu braço, esticou o seu braço, colocou e começou a estimular a águia, dizendo para ela: vai águia, voe. Mostre quem realmente você é. Vai águia, vai águia. E começou a estimular a águia para ela ir. Ele olhou, quando ela fazia isso, a águia... Isso é uma parábola, tá, pessoal? É só uma comparação. A águia olhou para as galinhas, ciscando, comendo dos grãos, fazendo o que sempre fazia. E logo que ela viu, ela pulou do braço dele e foi fazer o que as galinhas faziam. O camponês ficou dando risada, porque ele falou: não disse? Ela já é uma galinha. E ele falou: não, você está enganado, ela é uma águia. E a gente tem que fazer isso, fazer ela entender isso. Eu vou voltar aqui amanhã, tudo bem? Tudo bem, só que agora amanhã eu vou em cima do telhado. O senhor permite? Permito. Um dia se passou. Ele foi lá para o cima do telhado, levou a águia mais uma vez lá de cima, pôs no seu braço, era mais alto. E ele disse: vai águia, você é capaz, você consegue, mostre quem você realmente é. Lá de cima, daquele telhado, ela olhou mais uma vez onde estavam as galinhas. Viu as galinhas ciscando, comendo comida do chão, e ela pulou do telhado em direção às galinhas e fez tudo de novo. O camponês deu risada. Mas riu. Ele falou: você está perdendo tempo. Essa águia é uma galinha. Falou. E ele falou: não, você está enganado. Eu posso ter mais uma chance? Ele falou: pode, mas eu vou voltar daqui a um tempo e nós vamos para distante daqui, a gente vai mostrar para ela que ela é uma águia. E assim aconteceu. Voltou, pegou ele pediu ajuda do camponês, pegou, colocou a águia dentro do carro que eles tinham, toda preparada. Foram fora da cidade, passou-se das florestas, subiu a um dos montes mais altos que havia naquele local, pegou a águia junto com ele, abriu as asas, um para cada lado. Um pegou de um lado, outro pegou de outro. E começou a falar a mesma coisa que ele sempre falava: águia, vai. Mostre o que você é. E começou a mostrar, começou a falar, começou a falar. E ela lá em cima daquela montanha, longe de tudo da cidade, longe das galinhas. Aí eles pegaram e viraram ela para o sol. E
E aquele sol brilhou, entrou nos olhos daquela águia, veio uma força dentro dela, e aí ela pegou um impulso e ela voou, subiu até as mais altas nuvens, até desaparecer. E aí fica a moral da história, né? Porque quando ela olhou para a luz, ela viu quem realmente ela era e despertou dentro dela o que ela sempre foi, uma águia. Nós nascemos como vencedores, pessoal, mas se nós andarmos com pessoas que não querem vencer, nós ficaremos influenciados por ela. E se nós permanecermos próximos constantemente, todas as vezes que você quiser voar alto, você vai olhar para aqueles que estão ciscando, me perdoe a comparação, e vai querer continuar como eles, porque é mais fácil você ser mandado do que mandar. É muito mais fácil. E aí fica a moral da história, que nós somos, nascemos como uma águia, com um coração de águia. Só que se nós não vigiarmos, ficaremos como as galinhas, ciscando e nas mãos de todos. Nada contra quem é funcionário, não é isso que eu quero dizer. Só quero dizer que você pode ser grande, mas cuidado com quem você divide a sua sede de crescimento. Tem que ter isso dentro de nós, só que a gente não, às vezes não conseguimos. Você pode estar entrando numa área que é uma área de sucesso, mas você não consegue evoluir. Com quem você divide as suas ideias? Precisa ter essa sede de crescimento. Veja se os seus pensamentos não estão sendo jogados para alguém que não quer que você cresça. O jugo desigual não é só o fato da fé que nós estamos trazendo, pessoal, mas é o julgamento desigual. Você tem um julgamento de ser, de crescer, de estar com Deus, de fazer o que Deus quer que você faça, de ser o que Deus quer que você seja. Todos nasceram já como vencedores. Tanto que a Bíblia afirma isso em Romanos 8:37, que em Cristo nós somos mais... Nós não nos tornamos, nós já somos. Há uma grande afirmação para mim e para você. Então nós temos que colocar isso em prática. Vamos para a primeira carta aos Coríntios 15:33. Fica aqui as lições que estamos tendo, hein, pessoal? Fica firme aí. Voando alto é o seu lugar. E com a bênção do Senhor. Nós vimos, pode abrir na primeira carta aos Coríntios 15:33. Nós vimos nessa caminhada que nós temos que edificar a nossa vida na areia. É isso, gente? Não, na rocha. Assim como a águia edifica o ninho dela na rocha. Sempre gosto de falar essa parte, mas o ninho dela chega até 2 toneladas. Pode chegar. É peso, pessoal. Pesa mais que carro. Dependendo do carro, claro. É muito pesado. E também nós vimos que ela é silenciosa. Ela não é tagarela, né? Como o papagaio. Outra ave boa, né? Como gente boa, a ave é boa. Porém, não voa alto, fala demais. Outros que são silenciosos estão nas mais altas nuvens. Só que aquilo não é do dia para a noite. A pessoa que quer prosperar no estralar de dedos, pessoal, da mesma forma que conquista, ela perde. Porque todas as fontes secam. A única fonte que não secam é o Senhor Deus. Por isso que nossa fonte não vem do homem. A nossa fonte vem daquele que criou os céus e a terra. O que sai dele vem para nós. Onde muitas pessoas erram. No decorrer, nesse período que a gente vai aprendendo, você vê às vezes pessoas com grandes dificuldades financeiras, preocupadas, por exemplo, pastor, ou irmão, ou irmã, ou amigo, mãe, ou pai, eu não estou tendo dinheiro para pagar, o fulano não me pagou hoje. Pois é, se você ficar dependendo do fulano, você está perdido. Porque esse fulano pode até morrer e nunca te pagar. Agora, se você depende de Deus, se o fulano não pagou, Deus manda outro fulano e ele faz. Se nós fizermos de Deus a nossa fonte real, pessoal, jamais passaremos necessidade. Porque Deus supre todas as nossas necessidades. Tem pessoas que estão perdendo sono, felicidade no lar por causa de falta de dinheiro. Se você está perdendo sono e felicidade no seu lar, por isso é porque você ama ao dinheiro. Se amasse a Deus sobre todas as coisas, inclusive o dinheiro, você saberia que você estaria dominando o dinheiro e não o dinheiro te dominando. Porque se eu perder sono por causa de alguma coisa, aquilo está me tirando a paz, aquilo está me dominando. Então nós temos que ver o que está acontecendo. Agora, se eu vou alto, eu estarei por cima e não por baixo. Não fique por baixo. Fique por cima, porque é o nosso, é o seu, é o nosso lugar. Primeira carta aos Coríntios 15:33. Isso é um propósito nosso. Vamos lá. Primeira carta aos Coríntios 15:33. É conhecido, mas encaixa na nossa mensagem de hoje. Não vos enganeis, não é achando que vai ser diferente contigo. As más conversações corrompem os bons costumes. Quantas pessoas já não conheci que tinham costumes tão bons, pessoal?
São pessoas boas, não ficaram más não, mas os costumes mudaram. Porque comentou, porque teve más conversações. Veio e deu atenção a quem não devia, me perdoa a expressão, mas é o que nós estamos estudando, deu atenção aos tolos e ficaram afligidos. Não deveria ter dado, você é sábio, então ande com o sábio, que se tornará mais sábio ainda. É o que a Bíblia nos ensina, é o que nós temos que fazer, porém, todavia, contudo, as más conversações corrompem os bons costumes. Tem muitas pessoas que estão perdendo os bons costumes, de serem vencedores, de serem alguém que é mais para cima, porque ficam com más conversações. Não digo que conversações é ficar com aqueles que só xingam, que isso e aquilo, isso também, é claro, mas não é só isso. Né? São pessoas que são para baixo, que não tem boa conversação, que não consegue falar coisas boas, que olha a sociedade, ah, a crise está difícil. Pois é, você vai ficar igual. As más conversações corrompem, nós não podemos aceitar. Vamos ver um exemplo disso, pessoal, para ficar bem mais fácil. Gênesis 13. Aí depois a gente vai orar e vamos voar. Nós vamos orar e vamos voar alto mais ainda do que você já está voando em nome de Jesus. Posso ouvir um amém? É com vocês, em nome de Jesus, a vitória, hein? Vamos lá. Juntos somos mais fortes. Vamos lá. Gênesis 13. Um homem que era uma águia, só que tinha a companhia de uma galinha. E teve que se separar da galinha para continuar sendo águia. Um exemplo para a mensagem de hoje, por favor, tá? Nossa, fui numa igreja que o pastor falou que na Bíblia um homem virou águia. Não, estou dando um exemplo, é figurativo, é ilustrativo. Né? Ele é alguém que nasceu como vencedor, porém estava com alguém que não estava com esse mesmo tipo de vontade, que talvez nasceu para ser um vencedor, só que não entendeu. Recebeu as coisas fáceis, ficou da forma fácil, isso aí é problema. Vamos lá, Gênesis 13. A gente já vai terminar, tá, pessoal, a mensagem, para a gente orar. E com sede de vencer, hein? Sede de crescer. A bênção do céu em nome de Jesus, pessoal. Não importa o que você tem hoje, importa como que você vai estar amanhã, o que Deus vai te dar. Então você tem que estar sempre preparado. Versículo 7. E houve contenda entre os pastores do gado de Abrão e os pastores do gado de Ló. E os cananeus e os fariseus habitavam então na terra. E disse Abrão a Ló: ora, não haja contenda entre mim e ti, entre os meus pastores e os teus pastores, porque irmãos somos. Isso é muito bonito. Não está toda a terra diante de ti? Eia, pois aparta-te de mim, se escolheres a esquerda, irei para a direita, e se a direita escolheres, eu irei para a esquerda. E levantou Ló os seus olhos e viu toda a campina do Jordão, que era toda bem regada, antes de o Senhor ter destruído Sodoma e Gomorra, e era como o jardim do Senhor, como a terra do Egito quando se entra em Zoar. Versículo 11, pessoal. Então Ló escolheu para si toda a campina do Jordão e partiu Ló para o Oriente, e apartaram-se um do outro. Parece a parábola da águia, né? Deus quer que Abraão voe alto, mais do que ele já está voando, só que tinha algo que estava impedindo isso. Creio que todas as vezes que o Senhor Deus olhava para Abraão, para cumprir uma promessa, ele via Abraão junto com Ló. E Ló não podia crescer como Abraão, porque Ló não tinha o mesmo jugo. Ló só cresceu porque o Abraão cresceu, isso é bem claro. Ele não teria o que ele teve se Abraão não tivesse conquistado. Ele enriqueceu à custa de Abraão. Se ele tivesse tido sabedoria, ele saberia que ele poderia ter aproveitado aquilo e continuado crescendo. Só que se você observar, ele ao invés de continuar crescendo, ele caiu. E é... isso é pesado. Vamos lá. Versículo 12. Habitou Abrão na terra de Canaã, e Ló habitou nas cidades da campina e armou as suas tendas até Sodoma. Ora, eram maus os varões de Sodoma e grandes pecadores contra o Senhor. 14, onde que eu queria chegar, pessoal? E disse o Senhor a Abrão, olha lá, depois que Ló se apartou dele. O que ele falou para Abraão agora? Levanta agora os teus olhos e olha desde o lugar onde estás, para a banda do norte e do sul e do oriente e do ocidente, porque toda esta terra que vês te hei de dar a ti e a tua semente para quando? Sempre. E farei a tua semente como o pó da terra, de maneira que se alguém puder contar o pó da terra,
também a tua semente será contada. Levanta-te, percorre esta terra no seu comprimento e na sua largura, porque a ti a darei. E Abrão armou as suas tendas e veio, e habitou nos carvalhais de Mamre, que estão junto a Hebrom, e edificou ali um altar ao Senhor. Quantas bênçãos, não é verdade, gente? Só veio depois que Ló se apartou de Abrão e Abrão se apartou de Ló. Pessoal, se eu andar com alguém que não tem o mesmo entendimento, a mesma vontade, o que eu quero, vai me dar trabalho. Então precisou se apartar. A coisa é séria. E Ló, quando se apartou, melhor dizendo, Abraão deu a ideia e Ló se apartou, foi o que aconteceu. Ele foi para Sodoma e Gomorra. Deus pôde falar com Abraão depois que Ló se apartou. Deus pôde mostrar para Abraão o que Deus tinha para Abraão, que era muito maior do que ele imaginava. O voo de Abraão era muito maior do que o de Ló, porque o Abraão já era alguém que voava alto. Porém, com algum período, ele acabou tendo contenda, e onde tem contenda, a pessoa para de crescer. Me fala aí um casal que é feliz, que não para de brigar. Me fala, estou falando contenda, que casamento é fácil de você entender. Ah, eu sou muito feliz. Ah, fala outra, né? Tem que ser feliz de verdade. Não é feliz. Está enganando quem? Não é feliz. Você briga. Você está brigando quase todo dia, ainda mais por alguma coisa, pequena ou grande, não é feliz. A felicidade tem que ser plena. A felicidade é o que Deus ele fala que a gente tem que ter. Não dá para ser feliz tendo contenda. Não dá, não dá para ser realizado, levantar os olhos como Deus mandou Abraão levantar e olhar para o céu. Você não dá, pelo contrário, só olha para os problemas. Todo dia é barra. Às vezes a pessoa fica até com aquele negócio, ixi, tem que ir para casa hoje, aquela chata está lá. Pois é, como que você vai ser feliz desse jeito? Eu falo porque conhecimento de causa de atendimento geral. Então temos que ver isso, contenda não dá. Temos que estar na mesma fé, temos que estar no mesmo propósito. Esse é o grande despertar, pessoal. Se nós queremos voar alto. Agora não quer. Você tem, nós, vamos dizer, vamos pôr de uma forma ampla. Quem não quiser voar alto, é só continuar do mesmo jeito. Continue com o jugo desigual, andando com só murmurador, com contencioso, com quem reclama de tudo. Vai continuar igual, é fácil. Mas se quiser voar alto, tem que ver se não está igual a águia com a galinha lá. Que, quem eu sou? Eu sou uma águia, mas se eu não sou, se eu sou uma águia, mas eu vivo com as galinhas, eu vou fazer o que as galinhas fazem. Eu fui criado com elas, então preciso me distanciar, ir para a montanha mais alta, olhar para o sol e voar. Porque é assim que tem que ser. Então, que Deus fale mais com você, é só um entendimento, pessoal. Mas é um ensinamento. Quando eu falei para anotar tudo isso, porque tem coisa que você, tem coisa que eu não lembro se eu for, que eu falo. É algo que de Deus está sendo tocado. É o que você sente, Deus, eu precisava ouvir isso. Aí você vai lá e anota. Senhor, eu vou colocar isso na minha frente toda vez que eu acordar. Eu já nasci como um vencedor. Ah, mas eu já nasci. Você não nasceu na família errada, não. Você nasceu na família certa. Nasceu para vencer. Esse é fato, isso é garantido. Nós nascemos com esse espírito de vencedor. Só que as nossas companhias no decorrer da vida podem jogar para baixo sem saber, sem maldade. Não é maldade. Ló não era mal. Os pastores de Ló eram mal. Ló não era. A Bíblia não fala que Abraão contendia com Ló. Eram os pastores de Abraão com os pastores de Ló. Só que família somos, né? Aí o problema que dá. Fica com esse recado do céu, que o que você entendeu que Deus falou, você exerce, tá bom? Vamos ficar de pé para orar, pessoal, em nome de Jesus? Vamos para cima. E tem que ser assim, é para cima. Mas o negócio ficar muito para baixo, ficar, ai, se Deus quiser, não funciona não. Ó, aí nós vamos fazer oração. Quando nós esticarmos, isso aqui é um propósito de fé da campanha, tá, pessoal? Está escrito aqui, eu serei cabeça e não caudo, estarei por cima e não por baixo. Aí você levanta a hora, determina que a vitória é sua. Semana que vem nós vamos aprender sobre confiança. Mais uma confiança que é necessária. E que você aprende, tá bom? Mas isso aí semana que vem só. Agora estamos nessa fé. E vamos continuar nesse propósito, edificando a vida sobre a rocha, sendo silencioso e não tendo o jugo desigual. O jugo tem que ser igual. Para que você possa voar alto, precisa ser igual. Né? Então não é ser antissocial, por favor. O Abraão não deixou de ser tio do Ló. Tá? Você não vai deixar de ser quem quer que seja, amigo de alguém, filho de alguém, mãe de alguém. Não, pelo contrário. Mas quando se trata de crescer, de estar onde você, que Deus quer que você esteja, aí é outra história, né? Aí busque realmente pensar como que tem que pensar. Pastor, mas é o meu marido, meu sócio. Não estou falando para você, pelo amor de Deus, fazer isso. Então ora, Senhor, muda a mente dele. Passa a sua ideia. Ou é sua esposa, passa a sua ideia. Ora, Deus transforma. Deus pode mudar a pessoa, ele muda a mente, ele muda o coração. Senhor, transforma. Faça ela pensar igual eu creio que o Senhor quer muito de mim, que o Senhor tem muito para a minha vida.
Pessoal, Deus nos levantou como vencedores, nascemos assim. Só que às vezes a gente está ali e não percebe esse detalhe importante que faz toda a diferença. Nós vamos voar alto porque nós somos escolhidos de Deus. E Deus seja louvado por isso, que o seu crescimento glorifique muito ao Senhor. A Bíblia fala que as coisas de cima são muito maiores do que as que estão nesta terra. Muito. Pensai nas coisas que são de cima, diz as Escrituras. Deus está em cima, não embaixo. Ele é Senhor. Nós vamos fazer oração. Lembrando que esse culto é voltado para prosperidade. Por isso que focamos e falamos dessa forma, nesse sentido. Então aproveita cada palavra que você recebeu e vença, povo de Deus. Em nome de Jesus. Vamos fazer oração? Fiquem à vontade, mas com os olhos fechados. Pode esticar aí o manto, porque essa é a nossa vitória. Pai, Tu és aquele que confirma. Tu és aquele que fala. Meu Pai, o Senhor dirigiu como tinha que dirigir. Nada foi premeditado. Tudo foi dirigido pelo Espírito de Deus. E você vai voar alto, meu irmão. Você vai crescer. Você tem a mente de Cristo. Você não tem qualquer um do seu lado, não. Você tem um Deus grande e que te fez como um vencedor. A águia já nasce como águia. Só que às vezes ela é criada com a galinha. A galinha é um animal útil, tem as suas funções. Ela até usa como alimento para o ser humano. Mas você não vai ver uma águia na mesa de nenhuma pessoa, porque ela voa alto. E você precisa voar alto. O seu negócio precisa andar. As suas coisas precisam fluir. Meu irmão, a palavra é uma só. Deus é um só. Ele não muda. E que aconteça na sua vida o que você veio buscar. Em nome de Jesus. É tempo de quebrar cadeias, restaurar. E a Deus somente adorar. Dele vou depender. Sua face eu vi. Sua face eu vi. E o mesmo nunca mais serei. A luz brilhou. A verdade libertou todo o meu ser. Vou voar como águia, vou dançar como vento, vou fluir como um rio e cantar como os anjos, escalar as montanhas. Águas, vou louvar, eu vou louvar como no primeiro amor. Aleluia! Pois eu vi a glória do Senhor. Você vai ver a glória do Senhor nessa noite, na sua vida. As suas coisas vão começar a andar, as portas vão se abrir e o milagre vai acontecer. Aleluia! Meu tesouro, meu apoio natural. Não via mais Meus pés no chão. Então Ele me deu asas pra voar. Vou voar como águia, vou dançar como o vento, vou fluir como um rio. As portas, o milagre, o que você precisa acontecerá em nome de Jesus. Escalar as montanhas e andar sobre as águas, vou louvar como no primeiro amor.
pois eu vi a glória do Senhor. Você vai ver a glória de Deus na sua vida, meu irmão. Você vai ver a glória de Deus na sua vida financeira. Você vai ver a glória de Deus na sua empresa. Você vai ver a glória de Deus no seu negócio. Você vai ver a glória de Deus no seu escritório. Ali você verá a glória de Deus em nome de Jesus. Então determine essa bênção. Ô, meu irmão, você vai ter a maior venda. Você vai conseguir a maior renda. Em nome de Jesus Cristo. Você vai conseguir, meu irmão. Está na sua hora de vencer. As portas vão se abrir. O milagre vai acontecer. Eu determino sobre a sua vida. Você que acredita, ó, meu irmão, clame a Deus, busque por Ele, se esforça também, Deus fará a parte dEle, meu irmão. Ele não falha, Ele não falha. Oh, e nós clamamos, Deus, em nome de Jesus. Eu oro por cada pessoa, eu determino o milagre, eu determino a bênção. Aquela loja que estava parada, amanhã vai ter muito milagre, vai ter muitos clientes, vai vender bastante. Oh, meu irmão, atenda bem, passa ali voando alto, seja grande, seja grande, seja grande, em nome de Jesus. Só quem vai voar alto, levante suas mãos aos céus. Você vai voar como a águia, meu irmão. Você vai cantar, vai cantar para Jesus. Vai glorificar a Deus. Aleluia. Vou voar como a águia. Vou dançar como o vento. Vou fluir como o rio. E cantar como os anjos. Escalar a montanha e andar sobre as águas. Vou louvar como no primeiro amor. Eu vou voar como a águia. Vou dançar como o vento. Vou fluir como o rio. E cantar como os anjos. E escalar a montanha. E andar sobre as águas. Vou louvar como no primeiro amor. Oh, oh, oh. Pois eu vi a glória do Senhor. Obrigado, Jesus. Porque nós vimos e continuaremos a ver a tua glória. Diga graças a Deus. Vamos dar uma linda salva de palmas. Você é cabeça e não cauda. Você estará por cima e não por baixo. Em nome de Jesus. Amém, povo de Deus. Quem toma posse sua bênção aqui hoje? Segura, porque coisas grandes estão acontecendo nessas campanhas e você vai voar muito alto em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe a todos. Fique com Jesus para a glória de Deus. Amém, gente?